pouquinho de silêncio. Sob o ponto de vista da administração pública, destaca que se trata de medidas fundamentais para a melhoria da qualidade dos serviços prestados pela Polícia Judiciária Estadual, uma vez que se buscou dar maior efetividade ao exercício da atividade correcional, tanto no aspecto preventivo quanto na correção dos desvios de conduta, ao mesmo tempo em que se espera fortalecer a segurança jurídica dos servidores que a ela devem se submeter no cumprimento cotidiano de suas funções. Destaca ainda que as mudanças têm por foco a efetividade da primazia do interesse público na prestação e integridade da atividade polícia judiciária e a observância das garantias constitucionais dos servidores públicos da Polícia Civil no âmbito do processo disciplinar. A Comissão de Constituição e Justiça, ao analisar a matéria, apresentou o substitutivo número 1, que aprimorou a proposição adequando-a à técnica legislativa. A seguir, a Comissão de Segurança Pública apresentou o substitutivo número 2, no qual enfatizou que, de fato, a atualização da legislação que regula o regramento disciplinar dos integrantes da PCMG constitui medida relevante e merecedora de elogios. O relatório da comissão informa que a apresentação do substitutivo número 2 incorpora o conteúdo do substitutivo apresentado e ainda promove adequações sugeridas pelos representantes das entidades representativas das diversas categorias que compõem os quadros da Polícia Civil durante a audiência pública realizada em 3/10/2021, que teve por finalidade debater o projeto de lei complementar sob análise. Em relação aos aspectos sobre os quais compete a esta comissão se manifestar, entendemos que a proposição é meritória, uma vez que se trata de matéria de alta relevância no âmbito do regime jurídico-administrativo. O processo deve ser compreendido como meio garantidor dos direitos fundamentais e do próprio Estado Democrático de Direito, no âmbito da Polícia Civil de Minas Gerais. Sob o fundamento da Constituição de 1988, a administração pública deve adequar sua atuação e seu modo de agir aos princípios e às garantias fundamentais processuais, em especial o devido processo legal e que a ampla defesa. Em última análise, o que se busca com a implantação das medidas propostas é contribuir para o exercício regular da função administrativa no âmbito das carreiras da Polícia Civil. No que diz respeito à proposição anexada, corroboramos o entendimento da CCJ de que apresenta vício que impede o seu acolhimento. Acreditamos que as alterações promovidas nas comissões anteriores em muito aperfeiçoar o projeto, contribuindo para a construção de uma legislação mais clara. Apresentamos, todavia, o substitutivo número 3, com a finalidade de adequar a proposição à técnica legislativa e aperfeiçoar a redação de alguns dispositivos. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei complementar número 1 e 2, da Lei Complementar 64/2021, na forma substitutivo número 3, a seguir apresentado, e pela rejeição dos substitutivos número 1 e 2 apresentados, respectivamente, pela Comissão de Constituição e Justiça e Segurança Pública. Em discussão, o parecer. Presidente, pela ordem. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Vossa Excelência vai ler o parecer? Não há necessidade, que não vai votar hoje. Todos vão ter acesso. Está liberado o acesso. Se pedir vista, vai ficar. Se quiser discutir hoje, vamos discutir hoje. Presidente. Tenha Vossa Excelência a palavra. Pode pedir. Presidente. Queria a atenção de Vossa Excelência e dos demais membros da comissão, dizendo o seguinte: nós tivemos a oportunidade de debater essa matéria em duas audiências públicas, requerimentos do deputado Nelly Grillo. Nós debatemos em uma audiência pública, inclusive com a presença do doutor Joaquim, chefe da Polícia Civil, debatemos o PLC 64 na Comissão de Segurança Pública. Em outra data, fizemos o debate do PLC 65, também a requerimento do deputado Alegria. Matéria foi
é discutida com a participação dos sindicatos da Polícia Civil, participaram da discussão da matéria. Eu acho até prudente, já que o pedido de vista permite a todos ter acesso ao parecer de Vossa Excelência, até para não fazer uma leitura longa. Mas eu queria deixar registrado, presidente, esse projeto, ele parou na Comissão de Segurança Pública, uma discordância entre a chefia da Polícia Civil e os pontos ali colocados pelo relator na Comissão de Segurança Pública, o deputado João Leite, mas que posteriormente permitiu que o chefe da Polícia Civil encontrasse com o deputado João Leite, relator da matéria, e os 10 pontos onde havia divergência foram ali devidamente construído e alinhado com a presença deste deputado no gabinete do deputado João Leite. Então, queria deixar isso aqui consignado, porque é muito importante, já que os projetos retornarão em segundo turno à Comissão de Segurança Pública. E, pelo visto, obviamente, Vossa Excelência, como presidente da comissão, como relator da matéria, tem toda a autonomia de alterar, de substituir, de apresentar, de rejeitar os outros dois pareceres, conforme Vossa Excelência já aqui esclareceu. Mas é bom deixar claro, porque essa fala será lembrada em segundo turno, na Comissão de Segurança Pública, do acordo dos pontos que foram alinhados entre o relator, o deputado João Leite, na Comissão de Segurança Pública, o que permitiu que fosse votado lá. Naquela ocasião, também foram acatadas 9 emendas dos ilustres deputados, delegado Eli Grillo e a delegada Sheila. E também, parcialmente, outros 4 pontos, 4 emendas, também foram acatados lá na Comissão de Segurança Pública. Aqui, presidente, nós temos aqui um apontamento feito pela própria consultoria para a gente, dos pontos que foram motivos de avanço, foram 18 pontos, eu deixo aqui de elencar aqui na discussão, até porque, ao pedir vista, todos os parlamentares aqui terão acesso ao parecer de Vossa Excelência, e a gente tem condições de Vossa Excelência, caso queira, votar ele amanhã, caso queira, votar ele na segunda-feira, a gente vota. A minha fala aqui, presidente, aqui como suplente nesse momento e como deputado que votará a matéria aqui, se ela fosse votada nesse momento, por substituir o deputado Glaicon Franco, é apenas para deixar registrado isso. Porque se a matéria fosse submetida aqui, meu voto seria favorável, mas deixando registrado. Porque as alterações feitas, por exemplo, dá um exemplo, nós não podemos, enquanto legisladores, permitir, deputado Eli Grillo, que o corregedor da Polícia Civil tenha mais autonomia que o próprio chefe da Polícia Civil. Jamais nós vamos permitir isso. Como legislador, não. Como legislador, de jeito nenhum. Se o corregedor, ele não pode estar acima do chefe. Então, nós não podemos aprovar aqui mandato para corregedor. Então, faz parte do debate, faz parte das discordâncias, entre outros pontos que foram motivos de avanço, tanto no PLC 64, que é o Estatuto Disciplinar, quanto o PLC 65. Apenas para deixar registrado, fruto de um acordo celebrado entre o chefe da Polícia Civil, doutor Joaquim, o deputado João Leite, o presente, o chefe de gabinete, Samuel, que se encontra ali, deputado João Leite, este deputado e os consultores, doutor Matheus e o doutor Flávio, que ajudaram a reescrever um novo parecer para que ele pudesse ser votado. O projeto na Comissão de Segurança Pública, em nenhuma comissão, já deixa aqui claro, não avança tudo aquilo que um deputado deseja, né, deputado Classe? Ninguém consegue emplacar tudo, ninguém consegue sair com um texto igual, né? Jamais um texto sairá do governador e ele acha que a gente vai entregar para ele do jeito que ele mandou aqui, porque senão não faz sentido a Assembleia existir. Mas eu posso lhe garantir, do texto que foi aprovado, eu estou aqui com eles todos anotados, 19 pontos avançaram
aqui os pontos que avançaram, que eu estou falando, com a aquiescência deste deputado, do deputado Alegrelo, da deputada Sheila, do deputado Bruno Engler e do deputado João Leite. 19 pontos avançaram na comissão. Lembrando aos senhores deputados e deputadas que esse projeto é de grande valia para a Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Esse projeto tem, no seu principal ponto, o sistema de promoções que dará um avanço enorme às carreiras da Polícia Civil, que jamais fora conquistada aqui nesta casa. E nós temos prazo para a votação, presidente. Ele precisa passar nesta comissão em primeiro turno, precisa passar na comissão de fiscalização em primeiro turno, ir a plenário, votar em plenário, voltar a outra comissão de mérito em segundo turno, para depois voltar em segundo turno. E nós temos um prazo previamente fixado. Nós só poderemos votar até dia 23 de junho, porque a pauta será travada no dia 24 de junho, com pedido de urgência do governador, totalizando os 45 dias. Então, é por isso que é bom que os membros da comissão saibam. Nós temos que passar esse projeto aqui, temos que passar esse projeto na fiscalização e depois, primeiro turno em plenário. E ainda contar, viu, doutor Joaquim, às vezes a gente não sabe. Nós somos 77 deputados e deputadas. A gente não sabe se tem emenda em plenário. Uma emenda em plenário, senhores e senhoras que nos acompanham aqui, que talvez não é da área, não tenha a destreza regimental, uma única emenda retorna o projeto à comissão ainda em primeiro turno. Uma única emenda em plenário. Então nós vamos ter que construir também um acordo, aproveitando a presença do nosso líder, Cássio Soares, que até pouco tempo atrás era seu liderado, mas líder do maior bloco nessa casa, deputado Cássio Soares, com satisfação, ainda continuo considerando como nosso líder, né? Ainda temos que construir, deputado Cássio, para que o projeto chegue em segundo turno. A Polícia Civil do Estado de Minas Gerais não pode deixar de aprovar essa matéria. Ela precisa ser aprovada para que todos os ganhos, os benefícios que foram aqui inseridos na sua tramitação e naquilo que já veio, porque veio, nós possamos, presidente, entregar o projeto aprovado até, no máximo, no dia 23 de junho, e hoje é dia 1º. Então nós temos, além de hoje, mais 22 dias. Aqui já haverá o pedido de vista. Certamente não votará amanhã, que me parece, viu, presidente, não sou, presidente é Vossa Excelência, me parece que o presidente não chamará a reunião amanhã. Então, vai ficar para segunda, terça-feira. Isso é tempo. E tempo, nesse momento, é valiosíssimo na aprovação da matéria. Peço desculpa a Vossa Excelência, presidente, aos demais pares, se delonguei na minha fala. Senhor presidente. Tem Vossa Excelência a palavra, delegada Sheila. Boa tarde a todos e a todas. Primeiramente, cumprimentar aqui, presidente, dessa importantíssima comissão da nossa Assembleia Legislativa de Minas Gerais, que é a Comissão de Administração Pública, aos demais integrantes, a deputada Beatriz Cerqueira, o deputado Cássio Soares, que se faz presente, líder também de um importante bloco dessa casa, né, o deputado Duarte Bechir, deputado Sargento Rodrigues, é uma sumidade aí em defesa da segurança pública já há anos nessa casa e tem uma experiência inigualável, né, a gente tem que admitir isso. Dizer que esse é um momento muito importante para a segurança. Doutor Alegrilo, né, meu colega, meu parceiro, não veio aqui, a todos os meus colegas delegados de polícia, também que estão aqui presentes, o novo eleito presidente do Sindipol, que é o sindicato aí dos investigadores. Parabéns, viu? Que Deus abençoe a sua trajetória difícil. Né, e a todos que compõem a diretoria desse importante sindicato. Eu gostaria de dizer que nós estamos tendo a oportunidade, uma oportunidade ímpar, né, de estar modernizando, melhorando a polícia judiciária, e com isso nós conseguiremos aí atingir uma melhora gigantesca no sistema de segurança pública do Estado de Minas Gerais também, né, que é como uma engrenagem. Todas as instituições que fazem parte da engrenagem, elas precisam funcionar, né, de forma coesa e para que o resultado efetivo chegue.
Só a apresentação desses projetos nessa casa, eu enxergo como uma grande vitória. A gente sabe que não é fácil, né, para o governo estar aí junto com a nossa chefia, com a participação de vários profissionais da Polícia Civil, construindo um projeto desses e apresentando para, né, votação na casa, um projeto de iniciativa exclusiva do governo do Estado. Não foi uma construção fácil, é muito difícil agradar, né, a todos, isso é praticamente impossível, agradar ao governo, porque se não agradar ao governo, ele não apresenta o projeto, por ser de iniciativa dele. É difícil agradar, porque somos muitas classes distintas, né? Somos aí várias classes dentro da mesma instituição, com atribuições diferentes umas das outras, cada uma com as suas demandas e com as suas necessidades. O projeto foi apresentado há algum tempo aqui na casa, não me lembro a data, mas já tem bastante tempo, só que a tramitação ficou paralisada. Né? E são projetos extremamente importantes que nós, policiais civis, eu me enquadro nisso, porque sou policial civil aí há 21 anos, nós queremos muito, né, que aconteça, mas que aconteça de forma a não prejudicar e a não retirar nenhum direito que nós já temos, né, alcançados. Acho que a gente precisa sempre evoluir e não perder nada. Esse é o objetivo, e até melhorar muita coisa. A primeira comissão que passou foi a Comissão de Segurança Pública. Nós discutimos bastante ali, o chefe de polícia, doutor Joaquim, também participou, né, das discussões, e conseguimos, sim, melhorar muita coisa do relatório inicial. Agradecer também ao deputado João Leite, que teve paciência de nos ouvir, né, que conversamos ali durante as tramitações, foi tudo muito rápido, mas nos ouviu, e houveram sim modificações, mas conforme o próprio sargento, o deputado Sargento Rodrigues frisou aqui, mas também ali, apesar dos acordos e das concordâncias para que esse projeto caminhasse, né, nós deixamos claro que faltavam muitas coisas para serem corrigidos. E sabedouros que somos aí da capacidade dos integrantes também dessa comissão, principalmente do presidente, né, também atua aí de forma coesa, né, com o governo do Estado, em várias ações, preside essa importante comissão. Aí nós temos essa responsabilidade de, desde já, te agradecer pela paciência, desde o início também que esse projeto chegou aqui. Né, o senhor poderia ter relatado da forma que achasse mais conveniente e já ter colocado esse projeto para votação, né, mas está nos ouvindo, está tendo paciência até demais. A gente sabe também, né, da importância de avançarmos com esse tema por conta do tempo. Tem muita gente aí esperançosa. Então, as mensagens que a gente recebe são muito divididas. Né? Alguns profissionais falam, não precisa votar isso, deixa para o outro ano, porque são matérias complexas, tem isso, tem aquilo, e de fato muito complexo. Os dois são muito complexos, coisas interligadas. Outros querem muito, por favor, eu preciso dessa promoção. Né? A instituição também precisa dessas promoções, porque hoje nós temos muita dificuldade em estar suprindo as vagas de cargos de chefia. O próprio doutor Joaquim sabe disso. Né? Tem algumas regionais ou departamentos que abrem a inscrição para estar ocupando cargos de chefe de departamento, né? E não temos pessoas ali para estar assumindo aquela função. E também a necessidade, e eu também concordo com isso, de que os delegados regionais sejam do nível 4, né? Hoje, delegados gerais. Eu acho importante isso, né? Até porque a nossa instituição, e eu deixo isso bem claro aqui, ela é pautada, né, por dois princípios, hierarquia e disciplina. Então, fica estranho, muitas vezes, um delegado regional de classe especial tendo vários delegados de classe geral como delegados titulares de unidades internas. Então, é uma distorção importante que precisa, sim, ser corrigida com a máxima urgência. Precisamos preencher os cargos. Precisamos, sim, da questão da ajuda de custo. Né, para essas pessoas que assumem esse cargo, porque muitas vezes eles mudam de cidade, vão para longe. Senão, quem vai querer assumir, muitas vezes, lá em Pedra Azul,
lá em Manga, né? Lugares distantes. Então, assim, nós temos pontos importantíssimos para que isso aconteça. Mas algumas coisas... eu falo, eu fiz aqui pequenas observações com muita humildade, sabe, deputados da comissão? Sugestões mesmo, porque a prerrogativa do relatório é do relator, nós sabemos. Mas algumas coisas, assim, que foi uma análise muito criteriosa, conversado com muitos colegas que estão até aqui presentes, e eu acho que vale a pena, né, a gente ter esse tempo, mais esse tempo, só mais esse, né, para a gente estar considerando essas ponderações e para que a gente possa avançar com tranquilidade nessa questão. Então, o meu posicionamento é esse, né, desde já aí agradecer a todos, até o pedido de vista, que eu acho que nesse momento é necessário. São bastantes ponderações, são muitos itens, e não daria para a gente estar discutindo isso agora e colocando, né, num relatório para votação. Então, aí, obrigada aos deputados, ao doutor Joaquim também, a todos os colegas que aqui estão, e eu estou muito esperançosa de que nós iremos conseguir avançar, porque a Casa Legislativa é isso, né? É o trabalho conjunto, é a união de ideias, né? E a nossa finalidade aqui é todo mundo trabalhar em conjunto para construir uma polícia judiciária melhor no Estado de Minas Gerais. Obrigada. Pela ordem, concedo a palavra, deputado doutor Eli Grillo. Senhor presidente João Magalhães, obrigado pela paciência que tem tido com a gente num momento de batalha, eu digo assim, porque nós temos, eu e a Sheila, conversado praticamente todos os dias, todos os momentos, para discutir uma matéria que eu confesso que eu fiquei triste quando não foi nem eu e nem a Sheila designados como relatores dentro da comissão que nós pertencemos. Uma matéria que pertence, que diz exclusivamente a uma instituição que eu vivo há 40 anos. Então, eu te agradeço muito, presidente, agradeço o João, que entendeu as nossas colocações na comissão. É claro, muita coisa nós não conseguimos avançar, e acreditamos que nas outras comissões nós precisamos avançar, né? Obrigado, Duarte, Beatriz, Cássio, nosso líder, Rodrigues, Sheila, meus colegas investigadores, delegados de polícia, escrivães que aqui se encontram, e meu chefe, doutor Joaquim Francisco, né, que é meu chefe e meu vizinho. Na verdade, ele é de Frutal e eu estou em Uberaba. Então, nós temos um interesse, eu tenho particularmente um interesse muito grande na vitória, no crescimento, na valorização dos profissionais da segurança pública, e aqui nós estamos falando exclusivamente da Polícia Civil, a polícia que eu vivo há 40 anos nela, polícia que eu entrei em 1980, né, como aluno do curso de investigador e estou até hoje. Só para esclarecer um pouquinho, a deputada Sheila, o Sindipol não é dos investigadores, é presidido por um investigador, mas eu sou sócio e participo do Sindipol também, né? Como participo do Sindepo e da associação. Então, meus parabéns, Emerson, que Deus te ilumine nessa batalha, nessa missão. Bruno também foi recém-novamente definido como nosso representante, o escrivão, que estão querendo acabar aí com o escrivão. Não sei como é que vão fazer aí vocês dois depois que unificar essa classe, né? Mas esses projetos, como disse o próprio Sargento Rodrigues, nós conseguimos avançar algumas coisas importantes na Comissão de Segurança. Tivemos lá muitas coisas que foram aceitas pelo presidente e pelo relator para ser inserido no contexto. Mas eu tenho comigo que o importante nessa comissão, nesse projeto, talvez seja as promoções. Então, por que nós não fazemos um projeto só para definir essas promoções? E o resto deixa para tocar. Né? Que seria muito bom definir essas promoções e a gente definir o resto futuramente. Hã? Então,
Então, eu acho que nós podemos fazer uma emenda definindo e aceitando a questão das promoções dos senhores policiais civis, que amargam há muitos e muitos anos uma marra de governos e mais governos. O governo anterior, o governo atual, todos eles têm sido severos na questão das promoções dos policiais. E nós precisamos avançar nesse sentido. Então, por isso, senhor presidente, eu não quero aqui alongar, esticar a minha fala, até porque nós vamos definir isso na próxima semana. Mas eu tenho certeza de que nesta comissão as coisas vão avançar favoráveis à Polícia Civil, de forma que ela possa crescer, que ela possa realmente voar como precisa. Nós precisamos de uma polícia que seja realmente o representante da repressão criminal, da persecução criminal. Então é por isso que nós precisamos. Eu acho que é muito importante a questão das promoções, valorização dos nossos profissionais de segurança pública. Mas, para isso, nós precisamos discutir, às vezes até dentro da própria comissão, isso que nós acabamos de colocar. Tem muitas coisas dentro desse projeto que eu não, como policial que sou há muitos anos, e como legislador, como disse aqui o próprio sargento Rodrigues, nós não podemos criar uma polícia dentro da outra polícia. Quem cria a polícia é o Congresso Nacional. E eu tenho visto outra polícia dentro da nossa polícia. Eu acho que todo mundo tem direito de sair, de discutir, de buscar novos voos. O que não pode é numa instituição que vive basicamente da disciplina e da hierarquia, você criar uma instituição que não tem disciplina, que não é subordinada ao chefe maior. Então, por isso, senhor presidente, eu congratulo e parabenizo pela decisão para que a gente possa sentar e discutir realmente o que é importante para a Polícia Civil nesse contexto. Eu estou nela há 40 anos, eu sei o que é importante para ela. Pode ter certeza disso, posso até contrariar alguns colegas, mas saber o que a Polícia Civil precisa hoje, eu não sei. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, concedo a palavra, deputado Duarte Bechir. Senhor presidente, senhores deputados, senhor chefe de Polícia Civil, aqui nos dá a honra de estar conosco num momento importante, quando se discute os novos destinos da nossa Polícia Civil. Saudar aqui o irmão valoroso Elber Dornas, e no nome dele eu quero saudar todos os demais integrantes da Polícia Civil que estão presentes aqui no debate de hoje. Eu acho que para encurtar e para ganhar tempo, nós já sabemos o que está acontecendo e não se coloca mais os pormenores que nós temos que mudar. Nós temos um tempo pequeno. Segundo o sargento Rodrigues, 23 de junho, nós devemos estar com a matéria sendo votada em plenário. Mas nós não podemos deixar de, nesse interstício, discutir algumas ou muitas das divergências que ainda existem no projeto. Existe. Da forma que está, o bolo que está para sair lá na frente talvez vai sair muito salgado ou vai sair muito adoçado. E ele não vai atender a expectativa. E se está mexendo numa célula tão importante, que é o Estatuto dos servidores da Polícia Civil, vamos encaminhá-lo bem encaminhado. E olha que eu falava agora com a deputada ao meu lado e dizia a ela, olha, nós temos que encurtar o discurso e trabalhar a matéria para que ela chegue pronta. Falei agora com a Beatriz. Então, eu não vou aqui discutir pormenores do que precisa ser mudado, o que ainda precisa e deva ser mudado. Vamos discutir o tempo. Vamos ter o tempo. Se ninguém o fez até agora, eu faço a Vossa Excelência formalmente o pedido de vista, como deixo feito neste momento, e vamos tramitar a matéria até a próxima reunião, mas, contudo, propor as mudanças que ainda restam dentro do prazo. Agora é só isso. E na próxima, com as mudanças, vamos ganhar tempo e a matéria fica pronta para o plenário. Então, presidente, eu peço a Vossa Excelência o pedido de vista do PL 64 de 2021. Deputada Beatriz, abre mão. Eu só quero salientar, deputado Sérgio Rodrigues, que a gente faz aperfeiçoamento em um projeto naqueles pontos que alguém nos procura e nos mostra que existe uma incoerência, que existe um erro, né?
Nesse relatório teve uma contribuição grande da deputada delegada Sheila, do delegado Eli Grillo. Dr. Joaquim nos procurou. A única entidade que nos procurou foi ontem à tarde, a DEPAL. Eu não lembro o nome do presidente, mas ele esteve lá no gabinete, com o doutor Edson, com um monte de sugestão. Eu ouvi todos os que me procuraram, eu ouvi. Agora, quem não procurou, eu não sei nem a posição deles. Eu li o relatório por mais de uma vez, tenho conhecimento do que nós estamos votando. Agora, eu acho que devia votar hoje, que Vossa Excelência antecipou que a última palavra é da segurança pública. Então, isso aqui vai para o lixo. Faria até um apelo que todo mundo retirasse as vistas e votasse hoje, e deixe para a segurança. Segundo turno, resolve lá. Presidente, pela ordem. Não há necessidade de votar um relatório que Vossa Excelência já antecipou que vai para o lixo. Presidente, tem Vossa Excelência a palavra. Jamais o relatório de Vossa Excelência vai para o lixo. E um, nem nas entrelinhas eu Vossa Excelência antecipou aqui que o relatório que vai prevalecer é o de Vossa Excelência no segundo turno, na Comissão de Segurança. Não, eu não disse que vai prevalecer, até porque tem que ser votado, presidente. Eu disse que ele retornará à Comissão de Segurança. E eu disse aquilo que foi acordado, porque... Eu não participei de nenhum acordo, presidente. Mas eu disse que foi na Comissão de Segurança. Eu só vim trazer a informação. Vamos continuar, a gente vota isso na terça-feira. E eu disse a Vossa Excelência que Vossa Excelência, como presidente, como relator e a comissão, tem total autonomia de fazer as alterações que Vossa Excelência fez. Ainda deixei isso aqui registrado. É regimental pedido de vista concedido à deputada delegada Sheila e ao deputado Duarte Bichir. Projeto de lei complementar número 65/2021 em primeiro turno. Altera a lei complementar número 129 de 8 de novembro de 2013, que contém a Lei Orgânica da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, PCMG, e o Regimento Jurídico dos Integrantes das Carreiras Policiais Civis, e aumenta o quantitativo de cargos nas carreiras da Polícia Civil. Parecer para o primeiro turno, projeto de lei complementar número 65/2021. De autoria do governador do Estado, projeto de lei complementar em epígrafe, encaminhado a esta casa por meio da mensagem 140/2021, altera a lei complementar número 129, de 8 de novembro de 2013, que contém a Lei Orgânica da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, PCMG, e o regime jurídico dos integrantes das carreiras policiais civis, e aumenta o quantitativo de cargos das carreiras da PCMG. Publicado no DL de 15/7/2021, foi o projeto distribuído às comissões de Constituição e Justiça, Segurança Pública, Administração Pública e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Foram anexados à proposição os projetos de lei complementar número 36/2020, de autoria do deputado Bruno Engler, e 51/2020, de autoria do deputado Coronel Henrique, por conterem matéria semelhante e por tratarem de matéria de iniciativa privativa do governador do Estado, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma substitutiva número 1 que apresentou. A Comissão de Segurança Pública opinou pela aprovação da matéria na forma substitutiva número 2 que apresentou. Cabe a esta comissão, nos termos regimentais, analisar a matéria quanto aos seus aspectos de mérito. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei complementar número 65/2021 na forma substitutiva número 3, a seguir apresentada, e pela rejeição dos substitutivos 1 e 2 apresentados, respectivamente, pela Comissão de Constituição e Justiça e pela Comissão de Segurança Pública. Em discussão, o parecer. Para discutir, presidente. Para discutir, tem Vossa Excelência a palavra. Presidente, cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar os colegas parlamentares, nosso chefe da Polícia Civil conosco, também as entidades sindicais que acompanham desde a semana passada os debates aqui na Comissão de Administração Pública. Presidente, eu queria primeiro registrar que a pauta do plenário travará a partir do final de junho por uma decisão política do governador, não é? O governador poderia ter optado pelo diálogo, poderia estar se esforçando para avançar no diálogo,
e não ter encaminhado um pedido de urgência para que a Assembleia Legislativa votasse no tempo dele, né? No tempo político dele, do governador, o regime, adesão ao regime de recuperação fiscal. Então, é por isso que, no final de junho, nós ficaremos impedidos, né, de pautar e votar questões no plenário. Então, eu queria primeiro fazer esse registro, porque é uma decisão política do governador do estado tentar impor o ritmo da agenda do parlamento. É uma atitude desrespeitosa, agressiva, e que depõe contra a democracia, porque você não pode impor pela força ou pela judicialização, que é o que nós também estamos enfrentando desde o ano passado. O governo judicializa, as relações deveriam ser políticas. O governo judicializou quando nós fomos votar o congelamento do IPVA. Mas depois, na rede social dele, ele falou que foi ele, né? Se você pegar as redes sociais do governo, é o governo que está congelando o seu IPVA. Da mesma forma, o projeto de lei votado pela essa casa, de autoria e iniciativa do deputado Cleitin, sobre taxa, agora é o governo que está nas redes, está no Twitter, né? É um governo marqueteiro, é o marketing, é marketing daquilo que ele não faz. Porque ele não propôs congelar o IPVA à época, ele propôs aumentar mais de 10%, e ele não propõe medidas que tenham impacto real e na vida, positivamente, da população mineira. Os deputados o fazem, a gente avança nas votações em plenário, e depois ele vai no Twitter e no Instagram fazendo a propaganda daquilo que, se dependesse dele, não teria sido votado. Não é? Porque essa não é a agenda prioritária dele aqui na casa. Então, eu queria deixar esse registro dessa postura, né, autoritária e desrespeitosa do governo Zema em relação ao parlamento. Judicializou a votação do IPVA, judicializa, inclusive, a comunicação da casa. Não sei, às vezes vocês estarem aqui e, se a comunicação da casa registrar que os sindicatos estão aqui, ele vai promover outra ação. Porque o fato da educação estar aqui nas dependências da casa, fazer as assembleias na parte externa, gerou uma judicialização. Então, sei, né? Dependendo de quem vem à assembleia, não pode ser noticiado pela assembleia, porque todo mundo que vem aqui é noticiado. Vocês estão aqui, é um direito de todos os sindicatos, os servidores, da população estar presente. Mas o governo não acha que a assembleia tem o dever de dizer e de noticiar nas suas redes as atividades e manifestações que acontecem, sejam nas suas dependências ou na área externa. Ele judicializou. O governo está questionando até a política de comunicação da Assembleia Legislativa. Então, isso demonstra as relações autoritárias que o governo estabelece com a sociedade e com o poder legislativo. Feita essa consideração preliminar, a dinâmica que nós teremos votação em plenário na próxima semana. O que quer dizer que nós teremos plenas condições de hoje até a próxima semana termos acesso ao conteúdo do parecer. Nós estamos falando de um parecer de mais de 30 páginas, cada um deles. É evidente que cada dirigente sindical tem a sua forma de trabalho. Mas quando são pautas da educação, eu quero saber o que o deputado que está defendendo a educação está votando. E se eu votasse o projeto anterior ou o projeto de lei complementar que está na pauta agora, eu votaria sem sequer conhecer o conteúdo. E sequer sem saber a posição de todas as entidades que buscaram o nosso mandato, apresentando demandas, questões. O que eu quero dizer com isso, gente, é que o pedido de vistas feito no projeto de lei anterior e o pedido de vistas que eu estou fazendo agora não traz prejuízo à tramitação. Possibilita que todos tenham acesso a todo o parecer e nos digam, né? Olha, isso está dentro do que nós queremos, é preciso apresentar emendas, não é preciso, do jeito que está é possível, porque aquilo não bem debatido nas comissões chega ao plenário com um pouco mais de dificuldades. Né? E aí lá no plenário poderia ter uma tramitação às vezes mais rápida, pode ter uma tramitação um pouco menos, né, um pouco célere, como é o pedido. Então, eu estou justificando o meu pedido de vistas, de modo que todo mundo tenha acesso a todo o parecer, nos digam, né, das questões, das demandas, a gente sempre encaminha
aqui ao relator, no caso é o presidente da comissão, para que nós possamos fazer a votação, que será ainda antes da próxima reunião de plenário. Comissão de Administração Pública é uma comissão que se reúne constantemente, mesmo nesse período que a gente não tem as reuniões ordinárias convocadas regimentalmente, não é? É difícil ter uma semana sem atividades da Comissão de Administração Pública e sem votação. Então, eu quero justificar, porque eu acho que as ações do parlamentar também são importantes que sejam justificadas, dando condições a todos os colegas parlamentares que atuam na pauta terem acesso ao conteúdo e nos dizerem aí, antes da próxima votação em plenário, as questões para votação aqui na comissão. São essas considerações, presidente, e o pedido de vistas no PLC 65. É regimental, vista concedida. Projeto de lei 3.601/2016, segundo turno, dispõe sobre as terras devolutas estaduais da outras providências. De autoria, deputado Tadeu Martins Leite. Parecer para o segundo turno, projeto de lei 3.600/2016. Relatório. De autoria, deputado Tadeu Leite, a proposição epífo dispõe sobre terras devolutas estaduais da outras providências. A proposição foi encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade, com a emenda número 1 que apresentou. A Comissão de Agropecuária e Indústria opinou pela sua aprovação na forma substitutiva número 1 que apresentou. E a Comissão de Administração Pública, que se manifestou favoravelmente à matéria, opinando pela aprovação na forma do substitutivo número 2. Posteriormente, a aprovação no primeiro turno foi anexada a essa proposição o projeto de lei 820/2019, que institui a regularização fundiária urbana, REURB, do Estado e da outras providências. Em seguida, o projeto foi aprovado pela Comissão de Direitos Humanos na forma do vencido em primeiro turno, com as emendas 1 e 2 que apresentou. O projeto retorna agora a esta comissão para receber parecer para o segundo turno nos termos do artigo 102, inciso 12, combinado com o artigo 189 do Regimento Interno. Em observância ao disposto no parágrafo 1º do artigo 139, transcrevemos no final a redação do vencido que faz parte desse parecer. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 3.601/2016 na forma do substitutivo número 1 ao vencido, a seguir apresentado, e pela rejeição das emendas 1 e 2 da Comissão de Direitos Humanos. Em discussão ou parecer? Para discutir, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra para discutir. Peço vistas. É regimental, vista concedida. Conforme acordado, nós vamos fazer na terça-feira, acertamos com o líder Cássio, com os deputados da comissão, nós faremos na terça-feira uma pauta exclusiva com esses três projetos de lei. Se alguma senhora deputada, senhor deputado tiver alguma sugestão, gentileza encaminhar para que possamos... através de emenda ou de um novo parecer, a gente aprovar na próxima terça-feira. Projeto de lei 2837/2021, segundo turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Guaranésia o imóvel que especifica. De autoria, deputado Marquinhos Lemos, relatora, deputada Beatriz Cerqueira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. De autoria do deputado Marquinhos Lemos, a proposição em análise, na forma apresentada em plenário, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Guaranésia o imóvel com área de 16.691 metros quadrados, situado no lugar denominado Vargem, naquele município, registrado sob o número 4.747, folha 256, o livro 3M, no cartório de registro de imóveis da comarca de Guaranésia, para o funcionamento de um campo de futebol e para a realização de práticas esportivas. Pelo exposto, opinamos pelo projeto de lei 2837, em 2021, na forma do vencido em primeiro turno. Não estamos propondo nenhuma alteração, presidente. Obrigado, deputada. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão em votação. A senhora deputada, senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontro. Aprovado. Projeto de lei 3.183/2021,
dispõe sobre o serviço de abastecimento de água e de esgotamento sanitário para reverter a revisão tarifária feita pela resolução ARSAI MG número 154, 28 de junho de 2021, em relação ao serviço de mera coleta e da outras providências. Autor, deputado Cleitinho Azevedo, relator, deputado Arthur Bixira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. Ok, senhor presidente. Conforme Vossa Excelência já anunciou, de autoria do deputado Cleitinho Azevedo, a proposição epígrafe dispõe sobre o serviço de abastecimento de água e de esgotamento sanitário para reverter a revisão tarifária feita pela resolução ARSAI MG 154, de 28 de junho de 2021, em relação ao serviço de mera coleta e da outras providências. A proposição objetiva é determinar o retorno aos patamares tarifários adotados antes da resolução ARSAI 154, de 28 de junho de 2021, mas exclusivamente em relação à tarifa de esgoto dinâmico coletado, EDC, parágrafo único do artigo 1º. Além disso, o projeto acrescenta o parágrafo 2º ao artigo 6º da Lei 18.309, de 3 de agosto de 2009, nos seguintes termos. Artigo 6º, parágrafo 2º. A revisão tarifária será necessariamente precedida de audiência pública a ser realizada no âmbito da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, sob pena de sua ineficácia. Diante do exposto, senhor presidente, opinamos pela aprovação do projeto de lei 3.183/2021, na forma do substituto número 2, aprovado pela Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte, e pela rejeição do substituto número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos em discussão e votação. Senhora deputada, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 3.464, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Candeias o imóvel que especifica. Autor, deputado Arthur Bixira. Designa relator, ex-presidente. De autoria, deputado Arthur Bixira, proposição epígrafe, visa autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Candeias o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no DL de 3/2002, e distribuída às comissões de Constituição e Justiça e Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade e constitucionalidade legalidade do projeto na forma substitutiva número 1 que apresentou. Vem agora a posição deste órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 3.464/22, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Essa discussão em votação. Senhora deputada, senhores deputados, que eu aprovo, mas como se encontro. Aprovado. Projeto de lei 3.732, de 2022, primeiro turno. Altera a lei 14.167, de 10 de janeiro de 2002, que dispõe sobre a adoção no âmbito do Estado do pregão com modalidade de licitação para aquisição de bens e serviços comuns e da outras providências. Autor, deputado Bartoli, deputado Cleitinho Azevedo. Relator, deputado Arthur Bixira, quem concede a palavra para proferir o parecer. Ok, senhor presidente, de autoria dos deputados Bartoli e Cleitinho Azevedo, a proposta em epígrafe altera a lei 14.167, de 10 de janeiro de 2002, que dispõe sobre a adoção no âmbito do Estado do pregão com a modalidade de licitação para aquisição de bens e serviços comuns e da outras providências. Em seu artigo 1º, a proposição pretende acrescentar à mencionada lei estadual o artigo 2º-A para determinar que os bens de consumo adquiridos para suprir as demandas das estruturas dos poderes do Estado deverão ser de qualidade comum, não superior à necessária para cumprir as finalidades às quais se destinam, vedada a aquisição de bens de luxo. O parágrafo 1º do artigo, referido ao artigo 2º, traz os conceitos de bem de luxo, bem de qualidade comum e bem de consumo, ao passo que o parágrafo 2º veicula, ressalva ao comando central da proposta, ao dizer que não será enquadrado como bem de luxo aquele que for adquirido a preço equivalente ou inferior ao preço do bem de qualidade comum da mesma natureza. Como se vê, o projeto visa identificar o que seria bem de luxo e venda e sua aquisição pelo Estado no pregão.
Ademais, em seu artigo 2º, dispõe de alterar o artigo 14 da referida Lei 14.167, de 2002, que se aplicam subsidiariamente para a modalidade de pregão às normas da Lei Federal de abril de 2021. A CCJ, em seu parecer, concluiu pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade da proposição. Como bem destacou a CCJ, o projeto procura adequar a Lei Estadual 14.167, de 2002, ao seu artigo 20 da Lei Nacional das Licitações, Lei Federal e o Decreto Federal que proíbem a aquisição de artigos de luxo no âmbito da administração pública. Diante do exposto, entendemos que, quanto ao conteúdo, a proposição está em consonância com o interesse público, contribuindo para concretizar a aplicação de princípios constitucionais, da moralidade, da eficiência que norteiam a administração pública. Por fim, cabe registrar que essa comissão já analisou proposição idêntica, qual seja o projeto de lei 3.222 de 2021, tendo concluído da mesma forma pela sua aprovação. É o nosso parecer, presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Para discutir, presidente. Para discutir, tem Vossa Excelência a palavra. Presidente, se fosse possível, gostaria que Vossa Excelência, assim como compromisso feito dos projetos anteriores que foram pedidos vistas, pudesse incluir também esse na próxima reunião, porque eu estou pedindo vistas. É regimental, vista concedida. E cumprida a finalidade da reunião, presidente sagra... Presidente, sim, tem Vossa Excelência a palavra. Presidente, duas coisas. Se Vossa Excelência puder marcar a próxima reunião, porque eu estaria aqui, inclusive, para dar coro, para votar favoravelmente aos dois pareceres, se for possível na terça-tarde, eu ficaria grato, fica aqui a minha sugestão. Eu só vou checar com a consultoria se há disponibilidade de espaço. Se houver, a gente faz à tarde. Ok. E o segundo registro, presidente, talvez se a minha fala não tenha sido compreendida, eu queria deixar aqui registrado que jamais eu criticaria o papel do relator e do presidente da comissão, que a gente sabe o valor e o trabalho que se dá a um projeto de lei. A gente, da mesma forma, Vossa Excelência está exercendo o 7º mandato consecutivo, 5 de deputado federal, 2 de estadual, eu já estou aqui exercendo o 6º mandato, a gente sabe o tanto que é trabalhoso. E tentar costurar o máximo de acordo possível, fazer contornos jurídicos, políticos, à matéria. É só deixar consignado que eu tenho certeza que muitas coisas aprovadas, que serão aprovadas no parecer de Vossa Excelência, serão também devidamente acolhidas no parecer em segundo turno na Comissão de Segurança Pública. Então, eu queria deixar isso claro, registrado o respeito que eu tenho por Vossa Excelência, o respeito pelo trabalho do relator, jamais me colocaria aqui numa posição de desfazer, desqualificar ou qualquer outro adjetivo semelhante. Jamais faria isso com Vossa Excelência, até porque Vossa Excelência age com, sempre com muita, eu diria, de forma muito fraternal com todos os deputados e deputadas, não só da comissão, como o relacionamento de Vossa Excelência. Deixar isso aqui registrado, porque não é do meu feitio fazer isso. O registro que eu fiz é porque o chefe da Polícia Civil estava aqui. Eu queria apenas lembrar ao chefe da Polícia Civil. Apenas isso. Então, se Vossa Excelência entendeu de forma equivocada, deixe aqui registrado a minha fala para que Vossa Excelência tenha absolutamente a tranquilidade. O trabalho que Vossa Excelência exerce aqui é um trabalho sempre buscando o equilíbrio. Agora, tem hora que realmente não tem jeito. Tem hora que não deu acordo, tem que votar. Mas eu estarei aqui na terça-feira para ajudar a Vossa Excelência como suplente do deputado Glaico, a ajudar a tramitar e votar a matéria, mesmo às vezes discordando até do parecer que já foi distribuído para os membros da comissão. Se tiver alguma coisa que eu discordo, eu falo, ó, presidente, aqui eu estou discordando, mas não vou impedir a votação, pelo contrário, vou ajudar Vossa Excelência a aprovar a matéria. Muito obrigado. Pela ordem, concedo a palavra ao deputado Arte Mexer. Senhor presidente, em dois momentos e muito rápido. O primeiro deles, valorizar a fala do deputado Sargento Rodrigues nesse momento. Os entendimentos, o nosso trabalho na Assembleia é de sempre nós buscarmos o apoio dos colegas, tecermos comentários que possam acrescentar e nunca individualizar uma ação ou desfazer do trabalho. E o sargento vem a público, afirma para Vossa Excelência que se o fez, não teve
e muito bonito da parte do sargento. Tenho certeza que Vossa Excelência sabe de como conduz o trabalho nessa casa e pela experiência política que tem na Câmara Federal e aqui. Eu acho que é uma pedra que se coloca em cima e nós vamos continuar o trabalho como tem sido feito, bem feito, nessa comissão. Segundo momento, presidente, a deputada Beatriz, ela teve, no início dessa reunião, a ideia de pedirmos vista, e ela não o fez no primeiro momento, no 64, e fez no segundo. E nós, conversando aqui no pé de ouvido, depois que a reunião se estendeu, nós pudemos notar que há muitas dúvidas, realmente, porque a delegada Sheila e o sargento, também o deputado Alegrilo, que são das Forças de Segurança, cada um deles teceu comentários de muitos problemas que ainda têm que ser resolvidos. Então, se a gente não pede vista e deixa o barco correr à deriva, vai ser oferecido um produto lá na frente que não vai atender, né? E o deputado Roberto Andrade, estando aqui agora, nesse momento, com a fala da deputada Beatriz Cerqueira, ela disse, e o líder do governo, com toda certeza, se não pôde naquele momento ouvir, eu quero repetir, que cabe ao governo, cabe a ele, o momento de requerer a colocação da urgência. Ele pode adiar, no momento que ele bem entender, a bem da Polícia Civil e do projeto que envolve os seus servidores. Quer dizer, ele pode, o tempo é dele, nós vamos estar no nosso tempo, 23. Se o governo assim o quiser e tiver essa intenção, ele vai fazê-lo, ele vai fazê-lo e vai deixar o pedido de urgência para um outro momento, quando nós já teríamos concluído todo o trabalho de aprimoramento dessa matéria que se respeita à Polícia Civil. É a vida dos policiais, quantos vão aposentar daqui a pouco e que interessam diretamente na aprovação dessa matéria e no que ela vai trazer de novo no seu bojo. É muita mudança. Eu quero aqui dizer, deputada Beatriz, que em dois momentos só dessas mudanças, conversando com alguns amigos, dentre eles o amigo, o irmão Elber Donas, que se faz ainda presente aqui, tem certas situações que precisam ser modificadas. Eu estou propondo três e tenho certeza das três eu vou retirar uma e vou manter duas, que são imperativas para o bem da corporação. Você veja bem que eles vão ter que esperar 3 anos para a promoção. E eu estou tirando os três para sair imediato, para que todos tenham as promoções dentro do prazo. E diz que isso passou desapercebido na comissão passada. Eu quero fazer a leitura da emenda. Está aqui. O período mínimo de efetivo exercício no último grau do nível previsto no inciso 1 do caput do artigo 95 da Lei Complementar 129/2013... com a redação dada por essa lei complementar, como requisito de promoção por desenvolvimento profissional, será de 1 ano a contar da data que o servidor adquiriu o respectivo grau. O que está na lei são 3 anos, vai ter que esperar. Eu conversei com o chefe de polícia, a princípio ele falou, olha, vai acarretar um pouco de gasto, mas eu acho que é justo. O próprio chefe de polícia acha que é justo, não ter que esperar. São mais ou menos 1.500 que vão absorver de imediato e mais 500 que vão ficar para trás. Então, não é justo. É uma coisa que vai valorizar o servidor. Um segundo momento, veja bem, deputado Roberto Andrade, os cursos, as capacitações que os servidores podem fazer para estarem adaptados a serem promovidos, a seguinte redação: haver acumulado, sem prejuízo de jornada legal de trabalho, o cargo horário superior a 200 horas-aulas por meio de aprovação em cursos eletivos de aprimoramento ministrados, disponibilizados ou homologados pela Academia de Polícia Civil e ou, vamos acrescentar, pela Secretaria Nacional de Segurança Pública, SENASP, que possuam competência. Quer dizer, eles fazem outros cursos que não têm valor nenhum. E com essa emenda vai possibilitar que eles tenham também reconhecidos os cursos que fazem através da SENASP. Eu acho que aqui são duas pequenas contribuições, mas a deputada Beatriz, a deputada Sheila, o deputado Sargento Alegrilo ainda vão reunir com o pessoal e vão formatar algumas mudanças que seriam necessárias serem aperfeiçoadas no projeto. Então, o pedido de vista foi muito pertinente. Eu quero parabenizar a Vossa Excelência, que no início dos trabalhos teve a ideia, eu fiz no primeiro e Vossa Excelência fez no segundo, e vamos debruçar sobre
esse projeto, da nossa contribuição, para que tão logo ele saia da Assembleia aprovado, nós entreguemos à Polícia Civil algo que ela espera há 40 anos e que é esperado com muito desejo de que atenda às necessidades, os anseios dos servidores. Então eu faço essa consideração nesses dois momentos, desejando que nós tenhamos terça-feira já a próxima reunião e que o governo, sendo necessário, mude a data da entrada do regime de urgência para poder viabilizar a apreciação do projeto que vai diretamente na nossa Polícia Civil e que é muito útil para o governo, que eu tenho certeza que ele também quer o bem da sua Polícia Civil. Obrigado, deputado. E cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença de todos, determina o outro dado, encerra os trabalhos a todos. Uma boa tarde, saúde e paz para todos. Você quer sempre promoção?